temos que pensar da seguinte forma. Um desfile, ele dura 7 minutos. 7 minutos é muito concentrado. Onde as pessoas se sentam, cada um, né, chega lá com seus problemas, né, cansado, com calor, com frio, enfim. E ele tem que entrar na sua história. Ele tem que se encantar com e acreditar que aquele sonho vale a pena ser vivido. É que num desfile, o que funciona é o impacto. A pessoa tem que estar lá e sentir. Isso é tão, né, potente que me tirou a respiração. A gente tem que fazer com que as pessoas sobrevivam 7 minutos sem respirar. Isso é um desfile. A partir do momento que as pessoas, o empresariado, a indústria, enfim, descobrir que a única maneira dela existir é através da inovação tecnológica, da pesquisa por novos processos, ou nós vamos simplesmente continuar a fornecer mão de obra. Um sonho que nós queremos que mais pessoas comecem a acreditar. Porque quando mais pessoas começarem a acreditar, aquilo que eram sonhos vai se tornar uma realidade. Nós vamos construir um set de filmagem, um cenário, personagens, figurino. O que cada um, né, vai fazer, eu acho que na verdade vai ao final se tornar, e só é bom quando se torna imperceptível, porque se torna único. O que, que as pessoas não viram ainda? Que estruturas, né, que nós podemos criar? Né, que proporções e que tamanhos e que materiais eu posso agregar o quê? É como se nós estivéssemos fazendo uma poção mágica. Eu sou o John Nakao, estilista e diretor de criação, e eu estou aqui com vocês, com a equipe do Reality Project, nas instalações da indústria criativa, onde uma equipe de artesãos, estudantes, profissionais, tem a difícil missão de, em 5 dias, desenvolver uma coleção que vai ser desfilada no último dia. Eu acho que vai ser um trabalho de muitas descobertas, tanto para vocês quanto para essa equipe que está redescobrindo, né, essas habilidades de uma forma diferente, né? É um pouco o Brasil visto de uma nova forma. Bom, nesse primeiro dia a atividade foi desconstruir para construir, né? Isso se resume ao quê? A experimentar as possibilidades das matérias. Sem a experimentação, sem esse laboratório, seriam desconhecidas, né, por parte dos participantes. E o que se pediu foi que eles experimentassem as possibilidades das matérias de uma forma não dentro de um conhecimento anterior, né? Porque sempre que você tem um conhecimento anterior, se trata de uma fórmula já pré-conhecida. E a ideia foi que cada um experimentasse volumetrias, combinações, alquimias novas. Temos que pensar durante o processo e não desenhar com aquilo que nós conhecemos. Hoje nós estamos descobrindo 200% daquilo que não sabíamos. Bom, nesse segundo dia nós iniciamos as atividades do modelar, né? Que é aplicar todos aqueles ingredientes, todas as descobertas do dia de ontem em experiências em torno do corpo, construir volumetrias em torno da pele, extensões desse corpo da pele para o exterior, como se fossem construções arquitetônicas, como se fossem projetos de urbanização, projetos de ocupação de um terreno. E o terreno, no caso, a ser ocupado é o corpo humano.
E tudo que foi descoberto no dia de ontem foram os ingredientes aplicados no dia de hoje. Então, foi mais um dia de grandes descobertas e de grandes construções para todos aqui da nossa equipe. Bom, esse terceiro dia foi extremamente produtivo. Nós pudemos avaliar a cenografia, o look final já com os comprimentos, as proporções ajustadas da prova inicial, onde nós descobrimos que inicialmente, indo pelo caminho mais simples, né, utilizando uma estrutura de silhueta mais convencional, nós não estávamos agregando o devido valor, emoldurando da forma merecedora todo o empenho das pessoas em inovar. Então, hoje nós optamos por quebrar, né, mais paradigmas. Reduzimos os comprimentos, acertamos a maquiagem e, para satisfação, né, depois de tantos dias intensos de trabalho, nós percebemos que quando nós estamos no caminho certo, parece que cada passo que nós damos não é em vão e o tempo passa mais rapidamente. Já são 10h30 praticamente da noite e as pessoas ainda continuam aqui no espaço. Então, continuem acompanhando, acho que amanhã, o quarto dia, é o dia pré-desfile, onde praticamente tudo isso já vai estar nas etapas finalíssimas, né, do projeto. Porque na sexta-feira, basicamente, o que nós vamos fazer é lapidar as últimas ideias, lapidar aquilo que nós começamos nesses 4 dias. O quinto dia vai ser, eu acredito e espero, o dia mais tranquilo, ao contrário do que acontece nos camarins e na véspera e no dia, principalmente, de um desfile. Nós animamos matérias sem ânima. Ânima quer dizer alma. Nós damos vida. Nós estamos fazendo algo que é quase que divino. E só ganha vida uma matéria porque nós somos generosos ao fazer o que fazemos. Nós impregnamos aquela matéria com um pouco da nossa vida. Nós temos que pensar que não é individualmente que as coisas se transformam, ou toda essa habilidade ela se transforma em ganância. É mostrar que aqui não é reality show onde existe um ganhador, né, o melhor, o eleito, o melhor look. Eu acho que existe a importância de sabermos que existe o conjunto do trabalho. E ao final do dia de hoje, nós temos que ter tudo aquilo que já foi iniciado concluído. Acho que o Jun sonhou um sonho e contagiou a gente. Ele fez a gente sonhar junto com ele. Todo mundo faz, todo mundo participa, todo mundo faz um pouquinho de tudo. Para mim está sendo assim realmente uma oportunidade singular. O que ele consegue fazer é exatamente isso. É fazer com que todo mundo parte de um
princípio, parte de um ponto zero para um caminho novo para cada matéria. O desafio era esse, né, de integrar, né, as tipologias, essas tradições artesanais, mas tirar elas um pouco daquele contexto somente da cultura popular, né? Cada um contribuiu um pouco do seu conhecimento para a construção da coleção. E os resultados são realmente surpreendentes, né? É uma coisa boa porque você aprende várias técnicas. E para mim isso aqui é mais do que uma pós-graduação. É como se nós nos permitíssemos essa, vamos chamar assim, purificação, né? Essa limpeza. E aí, esse trabalho, quando o senhor observa aqui, ele trabalha com esses elementos regionais, mas purificados, né, enaltecidos, valorizados. Boa sorte para todos. Obrigado por estar presente.